Alô Varaneiros, para você ligado na varanda mais famosa do Brasil, um grande abraço. Cheguei para falar tudo sobre o Santos Futebol Clube para você que tá ligadinho no canal, muitas informações do peixe e o Santos acerta a terceira contratação nesta janela e o Sofa jogador. Gambiano é o novo reforço do Santos. Você vai saber o que falta para o anúncio do jogador. Quero falar também sobre a nova arena. Conforme o Varanda antecipou, a relação entre Santos e W Torre está muito gelada e dificilmente a arena vai sair com a W Torre. O presidente Marcelo Teixeira falou sobre isso ontem no conselho e também trouxe uma informação. O Santos. Deve anunciar nas próximas horas um parceiro para colocar o um nome na Vila Belmiro, o famoso Name Rights. Você vai saber os valores envolvidos nesta negociação. E também tudo sobre o peixe que joga sábado contra o Havaí. Deixa o like, compartilha, se inscreva. Vem para a varanda mais famosa do Brasil. Meus amigos varandeiros, é hora de falar da. Um X-Bet para você, parceiro oficial do canal Varanda Futebol Debate. Na 1xBet você tem bônus de até 300 dólares e pode palpitar na Copa Sul-Americana, Libertadores da América, Série B, Série A, todos os jogos do Brasil e do mundo. Você utiliza o código promocional do canal para ter um bônus ainda maior. Sabe qual é o código? Anote aí. Vê futebol, vê futebol, tudo maiúsculo e tudo junto. E ao clicar no link fixado nos comentários, você realiza o seu cadastro e apoia o canal Varanda Futebol Debate. Para você, os jogos de hoje, tem Grêmio e Fluminense na Libertadores, que jogão, hein? São Lourenço. E Atlético Mineiro, também pela Libertadores. E na Sul-Americana tem Red Bull e Corinthians. Eu já fiz os meus palpites e você também pode fazer o mesmo. Vem para um Xbet e você também. Lembrando, para maiores de 18 anos, com muita responsabilidade, um Xbet aqui no Varanda Futebol Debate. Meus amigos, varandeiros, vamos falar sobre o Santos? O Santos acertou a terceira contratação. E o Sofanij... Após a contratação de Billy Arce e também de Wendel Silva, que viaja para o Brasil e deve chegar na noite de hoje ou, no mais tardar, na manhã de quarta-feira, o Santos contratou também o atacante gambiano de 30 anos de idade. O jogador chega por empréstimo de um ano, ganhando aproximadamente 150 mil reais e é um jogador indicado pelo departamento de scout. O Santos Futebol Clube já trabalha de uma forma diferente no departamento de scout... E o Yusuf Anij foi um dos jogadores né, identificados ali... Com potencial para jogar no Santos Futebol Clube... Foi uma negociação até certo ponto fácil... Com o clube do Catarna... Né, Almarquia, que cede o jogador para o Santos Futebol Clube por um ano... O Almarquia que acabou sendo rebaixado no futebol do Catar. Portanto, o Santos Futebol Clube vai contar com o Yousofa durante uma temporada, claro, com o valor do passe fixado. Alguns detalhes dificultam ainda o anúncio do jogador pelo Santos Futebol Clube. De acordo com o jornalista Rodrigo Matuque, algumas questões burocráticas envolvendo a questão do visto do jogador ainda... De alguma forma dificultam a chegada do atleta ao Brasil, né? O jogador gambiano precisa tirar um visto de trabalho em alguma representação diplomática brasileira no exterior. E na Gâmbia não há nenhuma embaixada do Brasil, mas existe em Doha, no Catar. Por isso. O jogador gambiano Yusofa está regularizando as suas documentações e realizando todos os trâmites necessários para que ele possa viajar ao Brasil. Né? Isso pode demorar mais alguns dias, por isso que toda esta negociação ainda não foi confirmada pelo Santos Futebol Clube. Mas o jogador já está contratado. É claro que entre Santos e o Yusofa está tudo certo. Entre Santos e o Almarquia... Também está tudo certo e o Yosofa será o terceiro reforço do Santos. Billy o Wendel Silva e também sofa contratados pelo Santos Futebol Clube. Está aí mais uma novela chegando ao final, hein, meus amigos varandeiros? Até que enfim o Santos vai evoluindo nas contratações. Meus amigos varandeiros, vamos falar um pouquinho sobre a nova arena. Olha, para quem acompanha o Varanda Futebol Debate, sabe que não é segredo que a relação entre Santos e W. Torre está cada vez mais gelada, cada vez mais distante. A grande verdade é que o Santos não confia mais na W. Torre como parceira para a nova arena e a própria W Torre já está com os dois pés atrás com o Santos Futebol Clube. Durante a gestão do presidente anterior André Zueda, muitas mudanças foram feitas no projeto inicial. E agora com o presidente Marcelo Teixeira, mesmo após a assinatura do MOU, também muitas mudanças foram solicitadas para a W. Torre. Diversos encontros foram realizados, o que de alguma forma desgastou a relação entre as partes. Há mais de quatro anos, Santos e W. Torre discutem a nova arena. E ontem, o presidente Marcelo Teixeira, em reunião realizada no Conselho Deliberativo, deixou muito claro que ainda faltam muitos passos serem dados para que a W Torre e o Santos Futebol Clube possam firmar de fato uma parceria, um contrato final para a construção do novo estádio. O Marcelo Teixeira deixou muito claro, né, que a relação ela não é a melhor entre as partes e disse claramente que para que a Vila Belmiro atual venha abaixo, é preciso que o Santos tenha todas as garantias possíveis e necessárias para realmente construir uma nova arena naquele mesmo espaço atualmente da Vila Belmiro. E olha, meus amigos varandeiros, o que fica claro para todo mundo, e conhecendo também o perfil do presidente Marcelo Teixeira, é que vai ser muito difícil isso acontecer, né? O Marcelo é um cara é, bastante cauteloso e muito preso às raízes do Santos Futebol Clube. A Vila Belmiro tem muita história. E o Marcelo ontem foi aplaudido pelos conselheiros quando disse ali que a Vila Belmiro é um templo sagrado e que para ir ao chão vai precisar de todas as garantias. Então, conhecendo o presidente Marcelo Teixeira, como todos conhecem, e já era sabido por todos ali, antes do Marcelo ser eleito, que dificilmente essa arena sairia no atual espaço da Vila Belmiro. O Marcelo não diz isso com todas as letras, continua dizendo que a vontade dele é construir uma nova arena naquele mesmo local, mas para aqueles que conhecem um pouco o presidente Marcelo Teixeira sabe que dificilmente um novo estádio será construído ali onde é atualmente a Vila Belmiro. A arena pode até sair, mas dificilmente será neste mesmo local. O presidente do Santos Marcelo Teixeira sempre acaba ali se prendendo, né? As questões da história da Vila Belmiro também sempre tenta dividir a responsabilidade com conselheiros e sócios e mostra muita insegurança quando se fala dessa nova arena. Então, fica evidente que a W Torre dificilmente. Vai fazer essa nova arena para o Santos Futebol Clube. O Santos acaba respeitando o MOU, que tem validade até setembro do ano que vem, e sabe que se quebrar esse contrato, terá uma multa a pagar de aproximadamente 10 milhões de reais. E como o Santos não quer pagar essa multa, vai empurrando com a barriga, vai levando é, esta negociação de uma forma ali, né? para que de fato o torcedor do Santos continue criando essa expectativa, mas tanto o Santos como também W Torre sabe que essa nova arena não vai acontecer, pelo menos no modelo proposto inicialmente. Meus amigos varandeiros, o presidente Marcelo Teixeira também confirmou que o Santos vai anunciar um parceiro novo para colocar. O nome na Vila Belmiro, o famoso Name Whites, é isso mesmo. O Santos deve ter a empresa Viva Sorte, uma empresa de capitalização, como o seu novo parceiro pelos próximos 10 anos. Portanto, a Vila Belmiro terá um novo nome daqui para frente. Os valores ainda são mantidos em sigilo, mas se fala em aproximadamente 15 milhões de reais por ano num contrato de 10 anos. Portanto, cerca de 150 milhões de reais ao longo de todo o período. Olha, o Giovanni Afonso, nosso setorista, trouxe uma informação no programa Redação Varanda: que o maior valor pago de Neymar rights no futebol brasileiro é justamente do mercado livre para o Pacaembu. De 33 milhões de reais aproximadamente. Depois vem o Morumbi, que agora é Morumbis, que recebe cerca de 25 milhões de reais. O Allianz Parque e também a Neoquímica Arena recebem anualmente cerca de 15 milhões de reais, o mesmo valor que a Viva Sorte pagaria aos Santos. O que chama atenção sobre esta negociação é claro que se o Santos pensa em derrubar a Vila Belmiro, não faria muito sentido fechar uma parceria para a Vila Belmiro atual sem estar associada à nova Arena e é claro né que esta negociação mostra mais uma vez que a Vila Belmiro não irá abaixo pelo menos nos próximos meses. Isso tá claro ninguém fecha uma parceria é, ninguém aluga uma casa para o inquilino, faz um contrato de 10 anos pensando em, derrubar essa casa seis meses depois né então fica claro que isso não vai acontecer. o Santos faz uma negociação, precisa de dinheiro para fechar as contas e parece que os valores são razoáveis né Se de fato se confirmar os 15 milhões de reais por temporada me parece que são valores razoáveis, comparado ao que o mercado tem pago, né? Citamos aí o Morumbi 25 milhões de reais, o Paquembu, 33 milhões de reais, mas me parece algo um pouco mais fora da curva. E aí Palmeiras e Corinthians recebendo também os mesmos 15 milhões de reais por ano como o Santos deve receber da Viva Sorte. Meus amigos varandeiros, quero falar um pouquinho sobre a preparação do Santos para a partida contra o Havaí. Juliano segue de fora, Gil e Xermon retornam na partida do próximo sábado. Portanto, João Basso vai para o banco e também Rodrigo Ferreira. Serginho deve ser mantido como meia, até porque o Juliano segue fora, como eu citei, e o Biliar ainda não tem condições físicas de começar a partida como titular. O jogador equatoriano deve começar a partida, mas do banco de reservas, é isso mesmo. O Biliar se deve ser relacionado. Mas começa no banco de reservas. Um provável Santos: Gabriel Brazão no gol, do lado direito Chermont, Gil e Jair na zaga e Escobar do lado esquerdo. No meio campo João Schimite, Diego Pituca e Serginho Maravilha. Na frente Otero, Guilherme e Julio Furt. William Bigode levou o terceiro o cartão amarelo, e está suspenso para esta partida. A expectativa do Santos é ter Público total na Vila Belmiro. Os ingressos começaram a ser vendidos na segunda-feira e a procura é boa pelos ingressos jogo no sábado às 16 horas. É isso, meus amigos. Informações do Peixe aqui no Varanda. Não esqueça, deixa o like, compartilha, se inscreva. Vem pra Varanda mais famosa do Brasil. Grande abraço, valeu galera. Tchau.